sendo um programa bem legal. Se inscreva no comentário se você tem algum canal. E também no seu também, a gente vai fazer recorde de like, chuva de like. Yeah! Se vocês não sabem, o nome do meu canal é Canal da Maria Laura Cleide. Então, gente, pode contar naquela letrinha. Vocês sabem, gente, vocês sabem. É bem fácil assim. Vocês sabem, gente. Eu vou apresentar minha amiga. Fala oi. Ela tem meu vídeo. Mas, gente do céu. Aqui tá bem perto. Gente, vamos fazer a dancinha do like. Recorde de like, chuva de like. Recorde de like, chuva de like. Recorde de like, chuva de like. E vocês adoram. Então, se vocês darem 10 likes, a gente... fazer exercício. A gente mostra da planta. Gente, então vamos nessa. E a magia está seca. 3 horas pra contar. E o fogo está atacado pela fumaça. Mas todo mundo não tem mais motivo. Corta! Gente, eu quero falar que eu estou aqui no Brasil. E também essa fogueira aqui, ó, que eu tô, é porque ela vai aparecer aí na roleta. Então, pode ir, roleta. E todo dia vai ter roleta. Como tu, a sua cidade, pulando em atividade, pulando em atividade, na cabeça tu vai ser feliz com você. Vou falar sobre outra coisa. Vamos ver. Vou apresentar minha Esse é seu canal? É. Chega, né, de postar coisa no canal. Postar? Cadê a Sônia? Vai lá, cadê a Sônia? Eu vou apresentar minha Oi, querida. Ô, meu Deus! Beijo, te amo. Ai, te amo, querida. Beleza de tia, né, amor? Linda da tia, né? gente, muito bem, agora já vamos fazer Eu assisti aquele pai, assisto novela. tem muito bem. Vamos comer isso aqui? Vamos lá. Ai,
Pou, pou. Tá muito. Pou, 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 pou. Gente, vocês viram o barulho? Gente, agora eu vou na fogueira. Ai, gente. O que vocês mandam eu fazer foto? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Com a dancinha da fogueira, a música da fogueira, a música da fogueira, Então, gente, esse foi o vídeo. Tchau.